festival son diferentes, como van a ver vocês e van a poder tamén comentar con os autores. O máis interesante dunha palestra como esta non é o que falo eu, sino o que falan eles e o que vocês poden falar con eles, ¿no? Estas obras contaban as cosas de unha maneira que non era, previsible. Non era a falsa intimidade do selfie e de a foto sentimental que tantas veces vemos. Non era a búsqueda del scoop, de la fuerza e de la sorpresa de la fotografía periodística. Non era unha foto, unha fotografía que quedara únicamente unha imagen estética solo para o placer visual. Era un tipo de imagen fotográfica que era distinta de todo lo que acabo de decir, pero que tamén era un tanto especial, que era documental y no lo era, que era privada y era pública, que era íntima y que era de todos, ¿no? Una obra que era simbólica también, ¿no? En la que podía haber maneras poéticas de enfrentarse a la realidad y de pensar en ella. Les deixo con los autores e van a falar pouco a pouco dos seus traballos. Primeiro empezará a Patricia e depois acho que gustaríamos moito de poder conversar con vocês, ¿no? En la última parte da palestra, e depois vamos a estar todos moito contentos de escutar a Fernando Lemos, o gran maestro. Moito obrigado. Está a ouvir? Sim. Eu queria só começar por agradecer também ao Horácio e ao festival por este convite, eu e o António. Ficámos super contentes, porque é uma oportunidade muito rara de poder trazer o nosso trabalho aqui ao Brasil, um país tão longe, tão enorme, e um festival tão importante, que parece ter uma vitalidade muito, muito interessante. Quando passámos a ver os workshops, por exemplo, ficámos encantados com a ideia de estar tanta gente a fazer, a pensar e a trabalhar sobre os seus projetos. E achei essa ideia de programação muito, muito interessante aqui. Pronto, eu agora tentando pensar, começar a falar dos projetos, se calhar pedi a eles para passarem o Não Tenho Medo. Já está. Vou só testar, está bem? Vou testar a máquina. Ok, já percebi. Pronto, o projeto que vou aqui, eu não sei se a maior parte viu a exposição ou não, eu fiquei super contente com a forma como foi apresentada aqui. Isto, na verdade, na origem é uma publicação, mas eu já falarei disso, mas que não foi ainda suficientemente exposta, e aqui foi uma ocasião com que fiquei muito satisfeita, de uma parede gigantesca numa espécie de armazém. Achei que funcionou muito bem para este projeto. Vou acabar por falar de dois projetos que estão ligados de alguma maneira, porque este projeto foi feito em... Na verdade, a publicação saiu em 2012, mas ambos, este e A Minha Vida Vai Mudar, foram trabalhos feitos durante o período que em Portugal se vivia a crise financeira, que entrava pela Europa, depois de ter atingido já os Estados Unidos, e que, no caso, era Portugal... que afetou principalmente alguns países, a Irlanda. Estou a dar isto como para explicar um pouco o contexto do que se vivia na altura. A Irlanda, Portugal, Espanha, a Grécia, tiveram, e no caso de Portugal e da Grécia e da Irlanda, tiveram a intervenção de uma coisa que se chamava a Troika, que era o FMI, que vocês aqui também conhecem bem, a Comissão Europeia e o Banco Central Europeu, com a ideia de, em troca de um apoio
para resgatar os bancos, nós tínhamos que ter, era imposta uma chamada política da austeridade, que era uma política basicamente, em termos ideológicos, baseada na ameaça. E este título que eu começo aqui com este projeto, Não Tenho Medo, era exatamente também uma espécie de contestação a essa impossibilidade de discutir perante uma situação de uma ameaça, de um discurso que era sobretudo baseado no medo. Na verdade, as fotografias foi o trabalho mais rápido que alguma vez fiz, foi uma coisa muito reativa, foi numa das manifestações, que foi aliás uma manifestação global que aconteceu em várias cidades do mundo, organizada pelos indignados, o movimento dos indignados, em Espanha. Em Lisboa aconteceu a mesma manifestação, eu estava lá como manifestante, mas fiquei até muito tarde e no fim as pessoas traziam os seus cartazes. O que eu achei muito interessante é que todos os cartazes que apareciam já não era aquela manifestação como havia antes dos sindicatos, que normalmente traz slogans já preparados. Aqui eram mesmo as palavras que as pessoas traziam de casa para contestar. Portanto, sem muita, ainda feitas um pouco em materiais pobres, com cartão. E no fim da manifestação, deixa-me ir passando imagens, é para aqui. Sim, deixa daí. E no fim da manifestação, as pessoas deixaram esses cartazes à volta do edifício da Assembleia, ou do Parlamento, não sei como é que vocês... Assembleia, percebe-se? Assembleia. E eu achei isso muito bonito, essas palavras muito pessoais e deixadas assim no meio da noite, naquela instalação dentro, à volta do edifício do poder. E fotografei muito rápido, com uma câmara pequena, digital, flash, no meio da noite, mesmo para guardar as palavras, aquelas palavras. Portanto, era sobretudo um trabalho de imagens sobre texto. E pronto, e fiz esta série. Foi curioso alguém a visitar a exposição. Isso é onde? Foi aqui no Brasil. Eu disse, não, mas podia ter sido. Estavam-me dizendo. Eu percebo, claro. Pelo estado social. Algumas coisas mais sofisticadas. Este boneco é assim uma coisa incrível. Pronto, eu depois de ter... Estou a andar para trás? Não. Depois de fazer deste conjunto de imagens, a ideia foi logo fazer uma publicação. Uma coisa muito... uma tentativa de fazer uma coisa muito, muito imediata, muito rápida, que pudesse sair e ser circular rápido, e distribuída rapidamente. Foi feita com uma tecnologia muito... Foi impresso nem sequer em offset, em laser, nas máquinas, tipo fotocopiadora, laser, sai tipo impressão, é isso? Laser. Que eu já mostro. Para os que não viram a exposição, isto está tudo num grande mural dentro do edifício dos Arcos do Valongo. Vai quase até ao teto. E... Posso falar? Acho que acaba aqui. Vou só mostrar a publicação. Vem assim, numa coisa destas. A novidade é que, entretanto, antes da publicação acabar, eu vou antes mostrar com a imagem. Antes da publicação acabar, eu encontramos numa loja de souvenir, naquelas lojas de turismo, esse estilingue, que vinha mesmo assim, com o nome de Portugal. E eu, quando olhámos para aquilo, na verdade isto é um brinquedo antigo. Comprámos o estilingue e eu fotografei e achei logo interessante a relação de pôr esta...
este que originalmente é um brinquedo, junto das imagens que acabaram de ver, transformava-se imediatamente numa arma. E assim foi, pronto, a publicação ficava contaminada com este objeto, nitidamente com o nome do Portugal lá marcado. Até esse é assim um póster grande. Em blueback, em papel de cartaz, de colar na rua. E pronto. O António estava-me... Eu sempre achei que isto era uma arma inofensiva, mas o António há pouco explicou-me que era, na verdade, no Antigo Testamento, o David derrota o Golias com um estilingue. E achei isso, quer dizer, um gigante ser, de facto, derrotado por uma coisa que aparentemente tão inofensiva. Achei isso interessante. Vou investigar mais. Diz. Pronto. Quando fizemos o lançamento da publicação, resolvemos, coincidiu, já 2012, porque a manifestação tinha sido, a primeira tinha sido em 2011, havia Angela Merkel vinha, que era a espécie de figura protagonista desta política de austeridade, vinha a Portugal, e então aproveitámos a ocasião e fomos colar os, que era um souvenir, fomos colar os cartazes na rua. Foi o António que me ajudou, que está ali na imagem, sou eu e ele que fomos colar os cartazes na rua, que nos ajudou a colar os cartazes para simbolicamente representar o lançamento da fazer o lançamento da publicação. E pronto, este projeto basicamente acaba aqui. Não, depois a sua vida a seguir é a circulação dele. A maneira como ele depois é adaptado para uma exposição, sendo que na origem era esta, a publicação quase não vem assinada até. Depois a vida que ela teve depois foram os convites que apareceram de exposições e que de repente teve que encontrar soluções de como mostrar isto. E é nesse aspecto que estou super contente dessa experiência aqui. Eu juntei nesse mural, para aqueles que viram, umas duas imagens que não fazem bem parte desta série, mas fazem parte já do projeto seguinte, a que eu chamei genericamente A Minha Vida Vai Mudar, e que comecei a trabalhar em 2011, mas que se concretiza, só acaba em 2015, quando sai um livro, que eu depois falarei mais tarde, mas que até lá existem pequenos projetos que vão acontecendo. E um deles foi, eu durante esse período estava a recolher tudo o que era artigos, recortes de jornais, de imagens, que tinham a ver com este momento que se estava a viver, da crise financeira, e um pouco para desacelerar o tempo, porque quando se recorta com uma tesoura, vai tudo muito mais lento. E poder olhar mais tempo para as imagens. Convidei fiz um workshop com alunos, com grupos de alunos, e tínhamos, pegando nesse arquivo de imagens, criámos algumas reconstituições das imagens, em estúdio, em ambiente de estúdio, dessas imagens. Portanto, estas imagens que veio aqui, também na altura achei que podia fazer uma ponte interessante com o trabalho que está na exposição do candidato do António Júlio. Eu vou mostrar essas imagens, são candidatos também, no caso, por acaso, eram candidatos às eleições também, só que aqui em contextos diferentes. Tem muito a ver com os gestos que se encontram, a gestualidade das imagens dos homens políticos, esse artifício, e com eles tentava-se analisar e discutir um pouco isso,
e depois quase compor a imagem como ela era antes. Está aqui dois exemplos. Essa é uma das imagens que foi reconstituída. E aqui outra. Bom, aqui só para mostrar o contexto, foi feita uma publicação e o contexto dessa publicação com aquelas imagens era nesta, numa instalação feita com jornais, mais uma vez, onde as imagens eram todas pintadas à mão de tinta preta. De tinta preta. Desastre. Pronto, isto era mais para dar o tal contexto geral do trabalho, porque tem, tem muitos detalhes. Essa, está aqui mais uma imagem, as pessoas podiam levar as páginas e montar e levar para casa durante a exposição. Faziam, tiravam cada uma folha e era mais uma ideia de documento desse tempo. Os textos que aparecem são legendas, listas de campanhas eleitorais, listas de slogans de protesto, listas de títulos de jornal, e as imagens são essas reconstituições. Ok. Ah, oh, tão pequenino. Não dei a resolução. Bom, não faz mal. Aqui só para terminar e fazer uma passagem para o trabalho do para terminar com este projeto e para fazer uma passagem para o trabalho do António. Também nessa altura, 2011, uma das questões que apareceu, não é? Porque com o período da crise havia falta de trabalho, muita gente, sobretudo mais jovem, ia ter que emigrar, salários a baixar, enfim, toda uma, em termos de economia, a coisa estava mesmo negra. E claro, como artista tu pensas, mas qual é o sentido de eu estar a continuar a produzir exposições, a gastar muito dinheiro, quando não há ninguém que compra as fotografias? Parecia tudo muito, muito sem sentido. E uma das soluções que se encontramos para continuar a trabalhar foi a ideia de criar a editora, onde se podia, porventura, produzir coisas que não fossem grandes tiragens, a custos controlados e chegar a mais gente. E assim foi. A editora que eu e o meu marido criámos, que é Ghost Edições, que começou em 2011, nessa altura, começámos então a produzir, nesse ano não conseguimos fazer logo assim algumas coisas, e um deles foi o projeto do jornal, que era um trabalho que gostávamos muito, da série o Candidato, que o António tinha feito em Macau. Posso só mostrar a base, que é um jornal, porque vocês vão perceber, faz todo sentido que seja um jornal, mas que está aqui. E bom, passava-te a ti. Bom, boa noite, novamente. Teste falar com microfones na mão, mas vou fazer mas vou tentar, pronto. Este projeto Candidato é um projeto um pouco especial dentro das coisas que eu costumo fazer, porque começa por ser outro projeto, um projeto de um coletivo de fotógrafos a que eu pertenci, a Câmara Foto, onde se fazia uma fotografia, ou se pensava mais a fotografia como uma fotografia mais documental, mais ligada ao fotojornalismo, e a certa altura a Câmara Foto fez um projeto que tinha a ver com a maneira como as notícias, como se produziam notícias e como circulavam em diferentes pontos do planeta. E por isso cada um de nós foi trabalhar para a redação, fomos trabalhar voluntariamente, cada um de nós para uma redação de um jornal
em vários pontos, desde a Islândia aos Estados Unidos, à China, ao Japão, e eu fui trabalhar para a redação de um jornal em Macau, esse período coincidiu com um período de uma campanha eleitoral para eleições do governador de Macau. O que é curioso eram as circunstâncias dessa campanha, que eu tinha que fazer a cobertura jornalística, como qualquer outro fotógrafo ligado a um jornal. Era uma campanha que, bastante curiosa por ser uma campanha de um candidato único, de um candidato que não tem oposição, e é uma campanha junto do povo, quando o povo não tem, pelo sistema jurídico de Macau, não há eleições diretas. As eleições, o governador é eleito por um colégio eleitoral, onde, portanto, a participação não é direta, não há eleições diretas, livres. Portanto, tudo isto me começou a parecer um pouco um absurdo, um exercício um pouco inútil, pronto, vazio. E que reproduziu um bocadinho o tipo de modelo de campanhas que tu encontras, sim, no Ocidente, não, também, e, não e pareceu uma mim na altura. E exatamente isso, reproduzia o modelo de qualquer campanha de qualquer outro país. E a coisa, à medida que eu percebia melhor e que acompanhava a campanha, porque acompanhei a campanha desde o início até à votação final, me parecia cada vez mais absurda pelas medidas de extrema segurança num território onde este género, onde é praticamente impensável haver um crime político ou mesmo alguém, estamos a falar da China, ou de haver alguma interpelação mais agressiva a um membro do poder, portanto, e haver todo este aparato. E todo este aparato e o candidato é este senhor da camisa aos quadrados azuis, e a certa altura, portanto, fazia muito rapidamente as fotografias que eu achava que tinha que fazer para o jornal, portanto, de certa maneira também cumpri o meu papel nesta encenação toda, e muito rapidamente passava para aquilo que me pareceu ser mais interessante fazer, que foi tornar o trabalho uma coisa mais sobre um candidato de que não se precisava ver a cara, sobre esta tensão, é quase uma ficção criada por mim, não é? Ficar muito atento aos pormenores da segurança e dos próprios mídia, portanto, dos meus colegas de trabalho, não é? Portanto, toda esta atenção mediática, e não era só local, portanto, toda a imprensa estrangeira, todos os correspondentes da Ásia participaram nesta disseminação de imagens de uma campanha, não é? Pronto. E aquilo que comecei a pensar foi: nós estamos aqui também a criar uma ficção, não é? Estamos a criar uma. Quem vir estas imagens apressadamente num contexto de notícia, como todos nós vemos as imagens hoje em dia, não é? Da imprensa, não é? Fazemos um scroll e muito rapidamente, muito facilmente poderíamos pensar que estaríamos perante um processo democrático normal. Portanto, vamos só ler eleições em Macau e vemos uma fotografia que poderia ser em qualquer outra parte do mundo, de alguém a dialogar com o povo, a convencê-lo de qualquer coisa, não é? E portanto o trabalho... E um bocado para criar essa coisa, esse suspense, também comecei a fotografar umas pessoas. Comecei eu próprio também a ser um segurança da campanha e a fotografar uns personagens que me pareciam ser suspeitos ou potencialmente agitadores. Portanto, comecei a introduzir esses
estes personagens de óculos escuros, estas pessoas que andavam por ali, que me pareceram que poderiam contribuir para criar esta emoção à volta deste processo todo. E o trabalho fecha com estas imagens que em Macau fazem todo o sentido, que é o momento da votação por esse colégio e por toda esta encenação quase autoimposta do momento do voto e toda a gente em Macau, portanto, Macau é um território muito pequeno, portanto, toda a gente se conhece, e este senhor que está muito indeciso em quem votar ou não votar, porque eram as únicas duas hipóteses, não é? Sim ou não, é o próprio irmão do candidato. Portanto, o trabalho ganhava a um nível local, ganha toda uma ironia que se perde depois, mas que eu achei que era um objeto que se poderia produzir, e aliás, aqui é a primeira vez que se mostra o trabalho sem ser em livro. Portanto, isto foi logo pensado desde o início como o melhor veículo para isto seria replicar o modelo do jornal, não é? E foi esse o trabalho que eu e a Patrícia fizemos juntos. E aquilo para mim faz com que o trabalho sobreviva ou deixe de ser só sobre esta situação específica, é que de certa maneira replica qualquer outra campanha democrática e para mim torna-se mais um objeto para poder refletir sobre as relações de nós que produzimos imagens com o político, como nós validamos o poder político, como há esta independência de criação de imagem, e foi isso que me interessou em fazer esta coisa. Bom, e agora como é que eu passo daqui para o trabalho da Patrícia? Bom, não sei. Não sei o que é isto. Eu pedi a eles que agora começassem a passar o vídeo. O vídeo é bastante longo, é o que está na exposição. Eu vou falando à medida que o trabalho vai sendo projetado ali na parede. Ao contrário do Não Tenho Medo, foi assim uma coisa muito reativa. Este trabalho que chamei A Minha Vida Vai Mudar e que teve alguns pequenos episódios no meio de publicações, no meio de até chegar ao fim, que o grande objetivo era fazer este livro. Começa com também nesse período entre 2011 e 2013, começa a partir de uma ideia, que eu já explico porque é que ela acontece, mas a ideia era juntar, logo no início existe essa vontade, eu tive esta intuição de começar a criar um arquivo de imagens, até porque o jornal parecia um suporte que estava a desaparecer. Não sei se alguém ainda aqui até sequer compra jornais. Não sei como é que a coisa está no Brasil, em Portugal há cada vez menos. E portanto esse ato de parar o tempo, de recortar as imagens, pareceu-me que eu queria fazer isso. Queria, e os títulos, e ainda não tinha só, não recortava só uma coisa, e acumulando assim de uma forma muito informal coisas que ia achando que me interessavam. Jornais portugueses, jornais Financial Times, era muito importante estar neste contexto. Alguns jornais franceses, que o meu marido é francês, por isso não estranhem a presença da língua francesa ali no meio. Misturá-lo com imagens que também são assim sempre um processo acumulativo, do álbum de família. Ou seja, todas aquelas... Nós temos um filho, o projeto é assinado por os dois, por mim e pelo meu marido, que é também colaborador, parceiro na editora. Essas imagens que informalmente sempre fomos fazendo, toda a gente faz,
do dia-a-dia, da relação com, sobretudo quando se tem uma criança, ainda mais, de todos esses rituais, acumular essas imagens para um dia fazer um livro em que iríamos misturar essas duas escalas de acontecimentos. A pequena escala de uma casa e a grande escala dos mídias e do mundo lá fora a passar. Não sabíamos como, mas era essa a ideia, o projeto era esse. Portanto, até 2013 fomos acumulando coisas, imagens. Esse desejo, essa vontade de fazer esse livro vem sobretudo vem de várias sensações de crise. Vem da sensação da crise que está lá todo o dia, de que ouvimos falar a toda a hora, constantemente, através na televisão, nos jornais, com esse discurso, do tal discurso do medo e da ameaça, e uma crise mais pessoal também, do país, das pessoas que têm que ir embora. Aliás, o título vem até de uma conversa informal de um amigo que está de regresso ao país onde, depois de viver anos em Portugal, se vai embora e que diz: a minha vida vai mudar, e eu escrevo no restaurante num papel e aquilo ficou o título. Mas também de uma crise pessoal. Eu era doente, a doença voltava em força novamente, e durante esse período voltou várias vezes, e portanto toda essa necessidade de criar uma espécie de um álbum familiar para oferecer ao meu filho e ao amigo dele, para abrirem no futuro, para uma espécie de cápsula de tempo, para verem como é que o mundo era nesta altura e como é que nós estávamos. Era um estímulo muito... Era necessário fazer esse livro para nós. Como é que depois o partilhávamos com as outras pessoas? Isso era já outra pergunta. Bom, esse processo demorou muito tempo, depois dessa recolha constante das imagens, e vocês veem aqui, há imagens de muitas naturezas diferentes. Há os recortes, há imagens de imagens, há pessoas que pegam imagens, há imagens de imagens, há desenhos, há foto, coisas recortadas e coladas em cima. Há imagens muito de rituais, muito banais de casa, do dente partido, do dente que cai, dos desenhos do filho, da prenda do dia do pai. Coisas que qualquer pessoa com filhos provavelmente terá essas fotografias. A grande questão depois, e que me demorou ainda 2014 e 2015, o livro saiu para aí em setembro, em 2015, foi pegar naquilo tudo e como é que juntar aquelas imagens, como é que fazê-las ligar umas com as outras. E este trabalho é, em termos de práticos, a grande, não é tanto a relação com cada imagem em si, mas é a relação que as imagens podem ter umas com as outras e como é que elas se ligam e como é que podemos criar esta espécie de filme do livro. O livro originalmente é isto, é um livro enorme. O vídeo... Eu tenho ali umas imagens do livro depois, mas pronto, mas só para perceber aqui já no vídeo, na solução que encontramos no vídeo, o livro é este o formato. Cada página que aqui está é, na verdade, vocês aqui não veem porque é no vídeo, mas é uma dupla página desse álbum original. Ou seja, nós fizemos um álbum em print on demand, naquelas onde se faz agora os álbuns de família, não é? Com as fotografias digitais, e depois fotografámos cada dupla página, tudo passado a preto e branco, e cada dupla página desse livro é uma página, e por isso dá sempre esta
sequência de quatro imagens, e a gente vai folheando, e é como se fosse um filme, vai andando, passa de uma... E dá essa sensação de tempo, acho eu. Quando descobrimos isso, finalmente descobrimos como é que o livro ia acontecer. Mas até lá foi muito mexido em esvaziar uma casa e pôr imagens na parede, colar, ver como é que se podia cruzar aquilo tudo, iluminar, começar a encontrar algumas coisas que eram interessantes para jogar umas com as outras. Em termos da montagem, mas é sobretudo, portanto, uma espécie de trabalho que é um exercício de montagem, que associo às vezes à gente do cinema que se interessa por este trabalho, por causa disso, porque tens uma espécie de exercício de repor as imagens em relação umas com as outras. É um trabalho que é preciso ver com algum... Reparem que há aqui imagens que são do trabalho. Esta fotografia já a viram há bocado, não é? Ou seja, o trabalho também faz parte da vida, não é? A gente está... E, portanto, também aqui acontecem... Neste livro aparecem imagens, e demorou tanto tempo, que há imagens do próprio processo de fazer este livro dentro do livro. Aqui, por exemplo, quando estávamos a tentar pegar nas folhas dos jornais a ver se aquilo se fazia alguma coisa com aquilo... Tínhamos uma residência, escrevíamos em cima, isso era refotografado e foi usado depois no livro. Misturado com o saco da roupa do inverno, primavera. O saco de mudar a roupa, de coisas escritas por a criança. No vídeo original tem som. Aqui tirámos, porque senão não dava para falar. Mas foi, portanto, sobretudo essa coisa de meter este, de encontrar a solução, isso foi o que demorou depois mais tempo. Eu fiquei muito contente quando acabou, quando fiquei com este, descobri esta coisa das quatro fotografias que corriam assim. E... Nós não sabíamos bem o que é que ia ser, era necessário fazer o livro. Mas fizemos uma tiragem muito pequena, e aqui, de facto, o livro é obra. O vídeo foi a solução até agora que eu encontrei, não encontrei ainda mais nenhuma, de mostrar este trabalho sem ser com o livro. Porque, na verdade, o livro é que é a obra original, é o trabalho. Ele foi todo pensado para ser um livro. Objetos que se encontram. Esta coisa, eu tinha cancro na altura, não sei como se diz câncer aqui, e havia essa metáfora muito, muito forte da crise financeira com a doença. Parecia que era de propósito, que eu estava a fazer esse livro, alguma coisa que cruzava, que na verdade se está a espalhar no corpo de alguém, mas que era usada também como metáfora para... que é uma espécie de doença que se espalha pela sociedade, e isso era usado muito no discurso mediático para falar sobre a crise financeira. Aliás, está aqui esse cartaz que fala disso. Eu, ao mesmo tempo, era uma coisa muito delicada, como é que se faz um livro assim, mas ele genuinamente era para o meu filho e para o amigo dele abrir em 2030. Portanto, é um livro que não é, na nossa intenção, minha e do David, não era bem fazer uma coisa... Durante esse tempo, essa vida, também havia coisas muito divertidas, não é? E o livro também traduz essa... E o próprio ato de criar qualquer coisa nos... levanta o espírito, não é? E, portanto, eu acho que há momentos que são também muito, muito cómicos. Aqui era interessante, é o David e o Gustavo,
o pai e o filho na manifestação, que é o momento, portanto, este tem um caráter privado, o livro, ele tem o caráter público, que é as notícias. O momento das manifestações é quando as imagens coincidem, porque nós estávamos nas manifestações e as fotografias que nós tirávamos eram próximas das imagens que saíam no jornal desse dia. Era o tempo em que as coisas se aproximavam, o privado e o público se aproximavam. Já disse assim as coisas principais? Sim. É? Está a acabar? É? Está. Tiras de filme ali, aparecem de repente imagens de manifestações e imagens na praia ao mesmo tempo. Fazias parte, havia tantas que fazia parte quase da rotina dessa altura de os russos a pescar, e ali também a tesoura, que tanto me acompanhou, que era importante estar aqui, o recorte da palavra democracia. E que acho esta sequência bem engraçada, que é esta imagem de dois homens políticos que parecem estar a olhar para ele, que está a mergulhar. Às vezes as ligações são muito formais, até para não criar muito metáfora. Eu queria muito que, às vezes são coisas, parece que estão a olhar e depois os outros também olham para ele, que está a mergulhar da piscina. Aqui uma espécie de ilusão óptica da fotografia, era só o ponto de vista, ficava sem cabeça. É uma espécie de magia da imagem, a máscara. Uma imagem que nós tínhamos quando visitámos o museu, tirámos a cabeça, que depois vai aparecer aqui numa imagem do ecrã da televisão, quando foi o G20 em França a falar dos paraísos fiscais, colámos a imagem da caveira na... aqui as gravatas a ser enterrado com a areia. Esta coisa aqui, a ligação é quase só alguém que está a comer, está a beber o copo, a molhar a bolacha, o ministro das Finanças alemão, com o copo de água, comer o bolo, assim, nós que atravessamos, uma imagem na praia com os amigos. E depois estes gestos também das figuras dos políticos, aqui uma montagem entre dois, o Cameron e o Rajoy, espanhol, e o Cameron inglês. Aqui foi, a certa altura estava um pouco obcecada e quisemos casar, e isto foi uma fotografia do casamento. Parece que a imagem da rapariga que está com a câmara fotografa, que está ao lado, que somos nós. Aqui há um conjunto de frases que tem muita piada, aquelas frases que a gente vai guardando numa criança que acha sempre que é espetacular, super especial, e guardamos. Aqui já a festa, a dançar, o futuro, um cartaz de uma manifestação também. E estamos a chegar ao fim, começa a apagar. Está tudo, que é também uma imagem que foi tirada durante uma residência, começa a apagar de branco, começamos a entrar para o espaço. Aqui a imagem dele, que parece que está num pequeno planeta e está a tirar um planeta lá para o outro lado, alguém que fecha a porta. E acabamos com os astronautas chineses, que na altura estavam a fazer uma viagem que os americanos já tinham deixado, e que era aqui sim também uma espécie de metáfora, porque os chineses estavam de facto a comprar o país todo em Portugal na altura, e então seriam eles que seriam agora, tomariam conta, e aliás compraram muitas das empresas, e EDP, a empresa de eletricidade, muito património, tudo.
Portanto, o livro acabava assim. Aqui, bom, aqui está no vídeo, é os documentos sonoros que estão no vídeo, que está na exposição. Está bom? Agora é o White Noise e o Mercúrio. Bom, não sei se viram a exposição, mas há mais dois projetos, é desses dois projetos que eu vou falar agora. Um também feitos em Macau, portanto, há uma certa ligação entre todos estes projetos. Este chama-se White Noise e é um projeto que foi, não, foi pensado como um livro, portanto, nunca foi pensado como um objeto de exposição. Aliás, eu mesmo quando não faço os livros, todos os meus trabalhos são pensados como livros. É a estrutura do livro que me interessa, as possibilidades narrativas do livro. E quando comecei a fazer este trabalho, que é um trabalho, vocês já vão ver, a ideia que se tornou claro que seria que a ideia de edição do livro seria uma ideia de som. E esse som seria, daí o facto do livro. Daí o livro chamar White Noise. White Noise é o ruído branco. O ruído branco é o ruído da estática, é o ruído da ausência de imagem, das televisões, da chuva, da televisão. É um ruído constante e que tem uma característica, é um tipo de som bastante interessante, porque se for a um nível muito baixo, é um ruído que nos entorpece, é um ruído que ajuda a relaxar. Há pessoas que usam o ruído branco para adormecer. Se o nível desse som for muito alto, é um ruído extremamente perturbador. E achei que isso tinha a ver não só com as condições em que eu desenvolvi este projeto, mas com como eu queria que a narrativa, a falta de melhor palavra, o trabalho de edição, seguisse essa linha de ruído branco. E o livro começa com uma representação gráfica da linearidade deste ruído. É um ruído que é muito constante, não tem grandes variações. E todo o livro é construído seguindo esta lógica, de não haver sobressaltos ou mudanças de capítulos. É um percurso sempre muito uniforme, e que é infinito, quase. A última fotografia remete para a primeira, portanto é um objeto circular em si. E ao mesmo tempo, como todos os meus trabalhos partem sempre daquilo que me é externo, não é? Sempre de documentar alguma coisa, embora depois use isso para construir qualquer coisa que já não tem a ver com o documental, mas queria que houvesse esse lado objetivo, não é? Sobre o que é este trabalho. Este trabalho é sobre noites sem dormir em lobbies de casinos em Macau. Pronto, isto é a âncora do livro. E todas as imagens são imagens de interiores de casinos, feitas de maneira em que não me interessa documentar ou explicar o que é um casino, é mais sobre a maneira como eu percorro estes espaços. Não é? No fundo, isso torna-se um grande espaço interior, portanto, não me interessa saber se esta fotografia é de um casino específico ou não. A ideia foi também, tal como o candidato é o candidato genérico, este é um espaço fechado, genérico, claro, em que aquilo que me interessa é um espaço quase de realidade aumentada, e aumentada no sentido que
é o aumento da nossa... é quase o excesso do luxo, da riqueza, de toda uma série de valores da nossa sociedade, relacionados com o consumo, com a ascensão social, mas levados a um exagero. Isto pode ser um espaço de uma casa, mas é uma casa que não é, que se tornou, que já não a conseguimos habitar. É excessiva por esse lado, não é? por ser uma hipérbole dos nossos desejos de consumo e de prazer também. E o livro é um pouco sobre este espaço, assim, não é? Sim, portanto, o livro torna-se mais sobre uma experiência sensorial minha nestes espaços de os percorrer, de reagir a todo este excesso, a esta coisa inumana. E, aliás, hoje, enquanto estava no quarto, muito angustiado a pensar no que eu queria dizer nesta conferência, veio-me a ideia, lembrei-me de um filme que talvez vocês conheçam, do Tarkovsky, o Solaris, em que há uma, não se sabe o quê, um planeta, uma entidade alienígena que quer recriar o mundo dos personagens da nave espacial, mas que o recria de uma maneira não prática. Eu lembro-me do vestido da rapariga que não tem o fecho para abrir, ou que não sabe reagir à ausência, portanto... É um mundo de alguém que analisou qualquer coisa e o replicou de uma maneira disfuncional. E, para mim, estes espaços são isso, são espaços que se tornam disfuncionais por esse exagero de espaços para nada, sim. No fundo, são espaços para nada. Mas há coisa da noite, não é? Sim. Sim, para passar o Mercúrio. Há muito brilho, não é? É impressionante a sensação de vazio, não? De inhabitável, de estas sim. Fotografias. Palácios desabitados, não? Todo é decoração, não? Sim, nada serve para nada. Sim, que são espaços que têm essa contradição, parece que são para ser habitados, mas a sua única função é fazer-te entrar numa sala para jogar. Portanto, são espaços apenas que têm essa contradição de ser espaços de passagem. Só há uma característica, que parece que todo é muito caro. Sim, embora... E isso é outra coisa, tem a ver também. É muita imitação. Tem a ver com essa ideia do verdadeiro e do falso. Muitas dessas coisas são verdadeiras, muitas são falsas. E nunca sabemos sobre parece, o que estamos a ver. Parece muito caro. Parece como todo de muita riqueza, não? Sim. Seja ou não. Seja ou não. Pode ser fake. Sim. Sim, acho que já não é... Não questionamos a veracidade daquilo. Sim. Parece. Podes passar. Passa ao Mercúrio. Okay. E Mercúrio é um projeto para mim que tem muito a ver com o outro. E aqui eu vou mostrar imagens da maneira como ele foi mostrado a primeira vez em Lisboa, em Portugal. Porque, ao contrário dos outros, é um trabalho que foi encomendado, que me foi proposto por uma associação de Lisboa, Zé dos Bois, e Uma galeria, um espaço, mais que uma galeria, um espaço cultural, e que me propôs a fazer um retorno a Macau e continuar a trabalhar sobre esta ideia destes espaços, que tanto me fascinam, é uma coisa que me fascina. E a ideia foi logo, eu fui com...
e fui trabalhar de uma maneira que não, também não era muito familiar, fui com uma pessoa, com um produtor, portanto, parecia quase, a maneira de o fazer foi quase mais próxima do cinema, do documentário, do que o trabalho solitário, do fotógrafo, essas coisas todas. Portanto, uhum. E decidimos que o resultado final teria que ser também uma colaboração entre o meu trabalho fotográfico e toda a parte da pessoa que tinha produzido, que era o comissário, produtor e que nunca tinha estado em Macau. E, portanto, havia uma parte que tinha que refletir qual tinha sido a experiência dele disso. Não é? Podes ir passar. Okay. Então, a maneira como este trabalho foi feito, embora não seja um livro, tem quase um ritmo, impusemos quase também um ritmo de edição às pessoas. Portanto, o trabalho foi montado numa espécie de labirinto negro, porque era essa a sensação com que nós tínhamos ficado, mais eu, de como era circular por estes espaços, espaços de entretenimento, de prostituição, de misturados com espaços completamente banais, mas que nos faziam sentido aqui. E essa ideia de espaço negro asfixiante, que ele tinha sentido, que era essa a experiência dele de Macau, de sentir num labirinto incompreensível, e as fotografias serem muito também, para mim, um pouco mais próximas ainda do que o trabalho anterior, portanto, ainda mais enigmáticas, de certa forma, no, mais ser sobre objetos e superfícies, e ainda se perceber menos qual a sua função. Portanto, tudo isto é um espaço muito escuro e labiríntico, que a pessoa tinha que entrar e sair pelo mesmo sítio, mas criar uma sensação de desorientação. Eu acho, António, que no candidato você faz algo como um relato negro, como uma novela policial. E aqui é como uma película de ciência ficção. Sim, é um bocado por isso. Depois também, na escolha das imagens, não é? Tentei que tivesse esse lado de criar qualquer coisa que fosse uma ficção futurista, não é? De ser quase uma recolha de objetos de uma civilização extinta. É um trabalho, para mim, tem esse lado apocalíptico. Uhum. Eu ontem também pensei com uma coisa que nunca tinha pensado, uma arqueologia do futuro, que eu não sei o que quer dizer, mas é bonito. Não é? Um pouco de desconfiança, não? Um pouco de inquietude, não? Sim. Da que nestas imagens. Bom, me fazem uma señal de que o público quiere intervenir, estamos encantados. ¿No? ¿Alguna pregunta, alguna cosa? Hola. Tengo una pregunta para Patricia, que sí. Yo vi su libro já antes e gostei muito, parabéns. Obrigada. E eu vi que tem um álbum que você fez anteriormente, dentro do livro, né? Você vê que tem uma costura, você fez o álbum e depois colocou no livro. Sim. E a minha pergunta é meio formal. Sim. Sobre por que não fazer no formato do seu álbum todas as cópias? Tem essa margem branca... Eu queria mostrar que aquilo era tinha que ter uma certa margem, porque eu queria que se percebesse que era um livro. Sobre o álbum. Sim, que era imagens do... Portanto, se eu fosse fazer o corte, perdi essa relação. Se calhar, às vezes, nem sempre se nota aqui no livro, mas a grossura das páginas, quando vais passando... está cá nas margens, por isso é que eu não deixei aquilo completamente ao corte. Mas talvez agora fizesse com um bocadinho menos de margem branca. Assim.
Desculpa, mais uma vez, parabéns pelo teu trabalho, que eu acho maravilhoso. É, seguindo essa pergunta formal, a escolha do preto e branco, por quê? Olha, acho que teve duas razões. No original que fizemos, mantivemos a cor dos... Havia imagens dos jornais que são a cores, outras imagens dos jornais que são preto e branco. As imagens, em geral, das coisas de álbum, era tudo quase tudo a cores. Nesse original é cores. Depois, a passagem ao preto e branco, quando fizemos os testes, para já tinha a ver também com custos, mas quando fizemos os testes, de repente aquilo fluía muito mais rapidamente, porque a cor também distrai muito da coisa. E eu interessava-me mais, se calhar, uma fruição entre as imagens, que de repente a cor perturbava muito essa ligeireza mesmo com o risco de que havia tantas camadas de imagem às vezes que tu já não distingues bem de onde é que vem uma coisa e onde é que vem outra. Eu sabia que havia um pouco esse risco, mas achei que funcionava nessa passagem de quando tu vês o livro e são quatro imagens e o teu olhar salta daqui para ali, para aqui, para ali, isso tudo era mais fácil de tinha uma leitura mais fluida. Eu acho que há também uma leitura possível dramática, não? Porque o branco e negro é mais dramático que o cor, não? Sim. Dá unidade ao livro e faz um pouco atemporal. Sim. É uma decisão muito boa. Aqui também foi a dificuldade em termos técnicos, foi encontrar a boa máquina que fazia um preto mate, que não brilhasse. Que não brilhasse, que eu não queria esse brilho. E claro que se perdia, e foi uma máquina que até é mais barata, mas que não tinha tanto detalhe, mas que não perdia em mancha. Tanto que eu cheguei a falar em offset, e eles disseram: não conseguimos fazer o que você quer. Tem que ser nestas máquinas. Era uma máquina, era uma Ricoh. Ricoh? Sim, Ricoh. Estou a dizer bem, não estou a... uma antiga máquina de tipo fotocopiadora antiga. E o término do projeto se dá quando? Desculpa? O término, quando você fala assim, agora encerrou esse projeto. Eu mostrei a algumas pessoas, quer dizer, no processo todo, o António viu, mais algumas pessoas, para ter assim alguns, fui tendo feedbacks de pessoas, porque era muito difícil ter distância sobre aquele livro, e fui mostrando a algumas pessoas, e depois de encontrar esta solução já achava que estava quase no fim, e depois foi uma espécie de limpeza, tirar algumas coisas, e acho que foi um dia com um amigo lá em casa que disse que até nem é de fotografia, é dramaturgo, e que nos tirou assim duas ou três coisas e disse: agora está feito, é isso, acabou. Patrícia, aqui. Eu fiquei curiosa a respeito da música que acompanha o vídeo. É uma criança cantando? É a música Lucky? Por que da escolha? Não. Pronto, eu queria manter a mesma ideia da mistura dos documentos, das notícias, da imprensa, com alguma coisa privada no som. E então o som tem documentos sonoros de coisas de notícias que eu fui encontrando. Acho que até podem ser outras, ainda tinha que pesquisar porventura mais, que o vídeo foi feito muito depois. E o som é numa altura qualquer que eu gravei com o iPhone, é um miúdo de 7 anos, que é o meu filho na altura, a tentar cantar uma canção em inglês, sem saber inglês. Os Daft Punk, o Get Lucky, que era uma canção tipo hit da altura, e que está a tentar cantar a canção, que sabe aquilo tudo de cor, mas não sabe inglês, portanto inventa palavras. E achei essa coisa também de alguém que inventa uma língua interessante. É isso. Que é um som de fundo que fica no vídeo todo. Alguém tem mais alguma pergunta?
Oi, de novo. Eu tenho uma pergunta para o Antônio. Você falou que você pensa nos projetos já no livro, desde o começo, né, quando você vai tirar as fotos. Você gostaria que você falasse um pouco sobre a diferença de já pensar no projeto que vai ser um livro, se o ato fotográfico muda, se o... Sim. Um pouco sobre... se calhar foi eu que não me fiz entender bem. Eu quando fotografo, eu não estou a pensar em nenhum... A não ser que eu tenha uma finalidade, uma coisa já definida à partida, como geralmente, todo o meu trabalho é quase feito a posteriori. Não é? Eu quando fotografo, como é um trabalho muito feito... segundo quase uma estratégia documental de andar nos sítios, de coisas, quase todo o meu trabalho depois é estruturado depois de fotografado, depois de visto, e pensar como é que eu posso construir alguma coisa a partir daquilo que fiz, daquilo que fotografei. Portanto, geralmente o White Noise e o Mercury são trabalhos que começaram por ser partes desse processo de fotografar um sítio, uma zona geográfica, e depois eu perceber que tinha que continuar os trabalhos, e aí já focado a pensar, aí já tinha a ideia que seriam para um livro ou para uma exposição, mas geralmente isso é todo um trabalho a posteriori, de como é que eu posso juntar imagens. Muitas vezes os meus trabalhos são muito mais fragmentados, não têm tanto esta unidade. Como é que eu posso juntar imagens e fazê-las dialogar e aí criar uma narrativa ou uma não narrativa, ou seja, o que for. É todo um processo de edição e de escolha que, para mim, é talvez a parte que eu mais me interessa. Ou interessa-me tanto como o fotografar, é outra coisa diferente. Não é? Essa construção de qualquer coisa. Temos espaço para mais uma pergunta. Fechamos, pois. Tá. Muito obrigado. Muito obrigado. Até a próxima. A gente tem intervalo agora de meia hora e volta para a última mesa.